Este programa, de facto, é uma das etapas do plano de implementação de salvaguarda do PCI e reforço, né, das capacidades nacionais a nível dos PALOP. E agradecemos desde já a Unesco, ao governo da Noruega, que tem estado a patrocinar estes eventos, estas formações que temos tido. Tivemos a oficina teórica em Maputo e depois viemos fazer a teórica também aqui em Manica e depois fomos fazer a prática em Xambuzo. E depois disso aí resultou a edição de um livro que foi a colaboração da própria comunidade, porque a comunidade participou desde da oficina teórica, a prática e depois mesmo na sistematização dos dados. Isto aqui temos proposto aqui entrar nas escolas, na educação. Quando acabamos de retificar este livro, se trazer mais outros livros feitos, um bom feito, há de entrar nas escolas. Ensinar os alunos, os nossos filhos lá na escola. Gosto de estar na moda de que uma menina só com a minha de informação. Mas a minha de informação está cura agora. Mas é que assim não sei de porca. A minha queima. Minha filha pode que pare de 3 dias de cucai. De cucai serve para outra mulher junto a mim que me toque. Azeite e pula. O que tem é para não colher, é para não orgulhar, para não deixar acima aquela está. Não está deixando acima aquela Cecília está. Não está põe na sol, está quente. Para não ficar quente, ou que não borrar, para não cozinhar. Que é o que não traz lume agora, é para não ventear.
não também pude agora aquele algum boca queimado não tá volta na chara não também com aquele outro casa não tá pude na chance não tá por na pila não tá pila na duas pila um grande virou uma lâmpada ali na antena né que tá cozinhando né mas eu subi que pina já não tô já mais já cozido que ali sim e fica claro para onde purga fica cru de aquilo que foi assim, e fica claro sim. Mas é mais seguro o que fica. Como é que o senhor está a ter essa coisa ali para a iniciativa de jovens, para me perguntar, para saber mal que está a fazer, que ele interesse? Mas como é que o senhor está a ter aquilo que usa? Eu não quero dizer, basta ser se eles querem acompanhar conosco, para a China, para saber, ou para nos mostrar, o mundo se quer, que ele tudo nos mostra. Acho importante, super legal, eu gosto também muito de saber profundamente como é que as pessoas fazem uma coisa que eu já sei que essas coisas que elas fazem é trabalho delas, mas gostaria de saber profundamente como que ela dirigia os trabalhos delas. E para não se perder, tem que ter pessoas mais novas para dar continuidade ao trabalho. Para dar continuidade. Esse segundo workshop veio para capacitar já os técnicos, possíveis técnicos que saem da comunidade. Isto que para nós é importante, é experiência nova. Dantes o inventário era feito pelos técnicos e vimos que a convenção recomenda que seja feito pelas comunidades. E na recolha dos dados dividimos tanto em três grupos, tínhamos, como disse, o centro histórico, tínhamos o grupo de Salineiro e o grupo da comunidade da Calabaceira, e dentro desses três grupos os jovens tinham as tarefas distintas. Nós tínhamos uma pessoa que fazia a entrevista, o jovem que recolhia o áudio, outra pessoa que fazia a recolha do vídeo. E ainda mais uma pessoa que estava a fazer o registro por escrito. Dentro da oficina estou a aprender a história. Estou a saber muito mais sobre o que tem aqui e eu não sabia. Eu daqui não sabia. E está a perder. Então a oficina quer nos formar e para continuarmos a procurar as informações que foi dos nossos avós para não perder, para dar continuidade.